Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje preparamos um tratamento caseiro muito potente para hidratar, desmaiar o cabelo e alinhar muito o fio. Se gostou do tema, já deixa logo o seu gostei aí, já clica nesse quadradinho vermelho, já se inscreve no canal para quem não é escrita e vem comigo para o passo a passo dessa receitinha maravilhosa. Vem comigo, amiga? Vem! Hoje o nosso ingrediente principal é a batata. A batata tem ingredientes mágicos de beleza que são ótimos para pele e cabelo. Usar a batata no seu cabelo vai manter o um nível do pH adequado e além de tudo, gente, ele faz com que o fio fique muito mais hidratado e nutrido. A batata é rica em várias vitaminas e minerais essenciais para tornar o cabelo muito mais brilhante e saudável. Então, gente, ele é maravilhoso! Tudo de bom, pode usar sem medo que seu cabelo vai amar. E hoje é ela que vamos usar na nossa receitinha. Agora que você já sabe sobre as propriedades nutritivas da batata para o cabelo, é hora de descobrir como pode usar essa porção de beleza para obter mechas longas e saudáveis. A primeira coisa que faremos é descascar uma batata. Logo em seguida, vamos cozinhar a batata no vapor ou na água mesmo, gente. O que você achar melhor. Mas se puder cozinhar no vapor, é a melhor opção, tá bom? E olha só, pessoal, eu cozinhei a batata e ela ficou com essa consistência. Quando você for amassar, vai ser super fácil, não vai ter nenhum problema. Ficou molinha, olha só. Espetacular. Vai ficar maravilhoso. Logo após, vamos adicionar uma colher de sobremesa de azeite de oliva. O azeite de oliva nessa receita vai adicionar maciez, fortalecer o cabelo, penetrando na haste do cabelo, sabe? E preservando a umidade do fio. Aqui no canal, amamos usar o azeite de oliva nas nossas receitinhas, né? E acredito que vocês também vão gostar muito. E por último, vamos colocar duas colheres de creme de uma máscara capilar de sua preferência. Pode ser qualquer máscara capilar que você tem em casa, tá bom? Agora é só bater. Hoje eu vou bater com mixer, mas você pode bater também no liquidificador. Vou bater no mixer durante uns minutinhos. E olha só como fica um creme maravilhoso, fica muito bonito. Gente, esse creme, além de ser muito bonito, né? Como vocês estão vendo, e muito cremoso, ele hidrata muito os fios. Vocês vão amar, não deixem de fazer, vale muito a pena muito a pena mesmo. Agora vamos para a aplicação. Na aplicação, vamos lavar o nosso cabelo somente com shampoo, retirar o excesso de água com uma toalha e passar o creme em todo o cabelo, enluvando bem, mecha por mecha. Depois disso, vamos deixar agir de 30 a 40 minutos. Aí é só retirar a receitinha com bastante água e passar uma mãozinha de condicionador e aí você pode finalizar como de costume. O resultado é um cabelo alinhado, encorpado, macio e com muito brilho. Gente, vocês precisam fazer essa receitinha. Ela realmente dá aquele brilho maravilhoso no fio. Além de tudo, que ele sela a cutícula, deixa um cabelo muito mais consistente, brilhoso e bonito, tá bom? Só fazendo para você ver como é essa maravilha. Vocês podem fazer essa receita uma vez por semana e serve para todos os tipos de cabelo, tá bom, amiga? Bom, meus amores, a receitinha de hoje era essa. Espero que tenham gostado e que façam essa receita aí, tá bom? Ela é super simples, ingredientes que todo mundo tem em casa, mas ela, gente, dá um resultado surpreendente para o cabelo. Vocês vão amar, de verdade. Gente, eu amei, eu sou apaixonada nessa receita. Bom, pessoal, um grande beijo no coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!